pole do Matheus Lemos, vai no fundo, colocou na cara do gol no mano pra fazer! Gol! Pra Brasil, o Eric acompanhou a jogada e mandou no fundo do gol, no contrapé do goleiro. 2-0. Com o Mauá. É boa a bola pra ele, o garotão Eric. Cruzamento na área, tomou o tranco, ele a bola, o goleiro e o gol vai entrando e o gol. Gol! A molecada mais nova que aperta o triângulo, é isso que o Eric faz. Lá vem Mauá, vem a batida pro gol, tá dentro da área. Palma de novo! Cortou bem a defesa. Agora o contra-ataque. Puxado pelo Mauá. Aqui na direita tem o giro e o ótimo passe para dentro da área. Fez a abertura na direita com o jogador Riquelme. Eric. Juliano. Tem toque na proteção. Atenção, torcedor do Mauá. Houve rebote, essa bola vai. Barcelona, aí tentou passe à frente, Edton domina, perdeu uma posse de bola, disparou, linda jogada pro Eric, ele tem velocidade, tentou o passe dando um totozinho por dentro, ainda Eric faz a inversão, Juliano, da jogada, levanta a cabeça, faz o lançamento, costado da zaga, procurando o número 17, o Eric. Bonita finta do Eric, tem inversão na esquerda, o Inatan, um goleirão Dida, faz o passe com a perna direita, é em direção ao campo ofensivo. E que boa chegada lá pela direita. Esse é Eric. Encara a marcação, vem com ela. Desce pra perna direita, faz o passe. O Natan. Faz o cruzamento na grande área. A zaga tá ligadinha, esse é Eric, vem pro contra-ataque, olha o índio do ABC, lá vem Eric, encara a marcação, ganhou, levou pro fundo, chega a marcação cortando, será que ganha escanteio? Mas o Eric ainda quer jogo, quer bola, faz o passe, mas pra ninguém, ninguém acompanhou essa chegada. Teve uma... Bola na esquerda, é boa a bola, olha o Mauá, vem descendo com tudo o Eric, cruzamento, cai no pé do Matheus Lemos, dá o tapa, buscando o Eric. Será que o Eric chega? Ele chegou! Encarou o marcador, leva pra linha de fundo. De costas do Mauá. Dá um tapa em direção ao ataque no Eric. E ele tem total liberdade. E o Eric domina. Foi puxado. Ganha falta. Vem na marcação. Sobra com o Cadu. Recupera a bola, a equipe do Mauá. E vem Pepe. Rolou no Eric. Ganhou a frente. Lá vai Eric. Bate cruzado e bate pra fora.
bola fica no jogo. Tem lançamento nas costas da defesa, forte demais. Eric corre muito, se esforça. Evita a saída, conseguiu o levantamento, vem o desvio de cabeça. Já joga no meio. Saiu o Santo André, Eric. Um toquinho só, saiu de dois. Tenta inversão na direita. Bruno Martins foi lançado. A bola chega pelo lado esquerdo com o Eric, sai na vertical do primeiro marcador, tocou com o Bruninho, devolveu com o Eric, fez o trabalho de pivô, tenta escapar da marcação, toque de bico pelo meio, a briga por ela, o juiz... Olha o Jô, apareceu bem demais, enjoado, três dedos nela, chegou a marcação para tirar. Sobe para afastar o perigo, o Eric. Tanto. Fazendo a sua participação mais uma vez na Copa São Paulo. Olha a equipe do Teixeira. Vem o Eric, ali pela esquerda, tá cercado por dois jogadores, sassaricou pra cá, pra lá, acabou deixando pra ele, o garotão Ru, ele bate... Tocou com o Eric, levou, ajeitou pro pé esquerdo, vai na direção da grande área, tentou um cruzamento. Gabriel Xavier toca à frente, olha o Santo André chegando, Eric no meio, recebeu o Eric, vai partindo com a bola. Olha aí o Bruno Martins, deu passe com o Eric, levou para a linha de fundo, cruzamento rasante!